Entrega, refresh! Nossa, tá salvo. Tá todo mundo vivo ainda da nave. Ó. Nossa, NA cover. NA cover. Será que acabou? Será que não acabou? Uma, duas. O Cage tá on, viu? O Cage. O Cage está on. Nuke, se tiver, o nave começa. Importante aquilo aqui, hein? Tem até famas do time da Heroic, eles forçaram e forçaram bem, forçaram grande, from your channel. Guarda essa famosa. Mano, a câmera do Stavni parece que tem três coach no Heroic, né? Você percebeu ali? É verdade, né, velho? Olha lá. Pode isso, bebê? Três coach? Aí craudiou, né? Com a galera ali atrás, velho. Craudiou os coach, velho. Tempos de LAN aqui em Brasília, Metalnet, vinha todo mundo, vinha, velho, né? Caramba, é verdade. Quantos campeonatos a gente já não jogou que era 5 no PC e 58 atrás, né, velho? Cara, tem uma foto jogando a Latin Cup no Peru, velho. E o Peru duro, viu? Porque, exatamente, era isso que eu ia te falar, Tigrão. O jogador, ele que tá cobrindo um bombe, tem duas entradas. Ele tem a manha de avançar. Tipo assim, mano, eu não entendo, velho. Então, essa A dessa Anciente, eu tô percebendo que não tá ficando aquele cara responsa. O cara daí tá girando muito rápido sempre. Sempre tá abrindo esse gap. Quase toda partida que a gente vê, esse gap abre, velho. Mas ele tá costas, né? Do mesmo jeito. Não tá de todo mal, não, velho. A bunda tá ligeiro? É, ele tá. Morreu. Caramba. Nossa. Cara, o cara que fica nesse lugar, ele dificilmente ganha os clutch, velho. Vamos ver, os caras têm uma smoke, duas smoke ainda, ó. E aí, ninguém vai defusar? Ele matou o defuso. Não, não matou, né? 3-2, o proibido mais um. Microphone ativado. Mal sabe eles que eles têm todo o espaço aí pra avançar, ó. Com toda a liberdade, ó. Que isso, ó. Estão chegando. Tem 25 segundos. Caramba, foi pegar a C4 só agora, ó. Meu Deus, Leleque! Meu Deus! Alô, Yekindar, velho. Alô, Yekindar. 2x3. O bomb B é da NAP. Acertar! Matou! Tá na mão do Beat. Caramba, que loucura, velho. Tô na maldade dele já. Já. Olha. Ô, Lelec, se você faz esse frag, as trades vai ficar, né, a nosso favor, Lelec. Você tá acabando com a gente. Mano, Lelec nem tá mal no mapa. Mas deu uma. Olha, ué! Só o Sushi consegue aqui o limpa, pode guardar até, velho. O Perfect, o Simple acredita, eles vêm. Nossa, sai um plantzinho pra gente? Só um plantzinho, já tô feliz, velho. Tem o cara da rosquinha. Mano. Caramba, velho. Ficou aí, ó. Conseguiu o plant, 9 de vida e 12 de HP. Calma. Tá aí, ó. Demorando um pouco. O homem tá vivo. Tão demorando. Opa. Olha o homem. Deu tempo? Deu. Perfeito. Tá bambinho, hein? Depois... É, ei, Gaulês?
Será que é isso? Certeza. Meu Deus, era o cara da B aí. Era o cara da B. Mano, o cara deu um all-in de que, tipo, não ia vir da base TR, tá ligado? Perigoso, né? O Sushi vai ter a chance. O Sushi vai ter a chance legal. A bomba tá sendo colocada no chão. Passou a smoke. Não passou a smoke. Ó, será que eles vão fazer essa... Já você é luzeira, tamo junto, meu rei. Tava esperando. 8, 9, 6, herói, que vamos pro último round. A alta, mano. Safada, né? Fiz uma proposta bem alta pra ele, pô. Eu dei um overpay alto pra ele, velho. Leleque flash, hein, velho. Mas espero que tenha como recuperar aí, velho. Olê! Não escapa do Tezes. Era só o Lurk, eles já sabem, né? Eles viram que tem dois lá. Olha o refresh, mata dois, é só o Leleque. Será que o Leleque tem o que é necessário pra levar esse 1x3? Tá faltando essa jogada incrível. Talvez comece a jogada incrível do Leleque. Ele já matou dois no round. Mata aí, ó. Calma. Ele vai. Calma. Olha aí. Meu Deus. Ele não tem lugar pra plantar. Ele tem lugar pra plantar. Ele não tem lugar pra plantar. Beleza, Leleque, porra! Ele é maior que o Ekindá. É que Ekindá. Já, mano, é que herói. É o que menos matou, velho. Você acha? Já foi. Cara. Ô, Tigrão, esse cara vai ter que fazer 10 rounds de TR, velho. 9 agora, né? Sim, pô, tá inchado, viu, velho? Não é pouco, não. O homem só joga semi, velho. Joga semi barra final, velho. O problema é se o time leva ele até lá. Estão tentando. Nossa! É. Alguém gritou que é outra! Tem que é outra de P250, Tigrão? Porra, mano. Tem a P250 que você encaixa meio como se fosse pra dar uma bala de Eagle, tá ligado? Você sabe aquela do Nico Mirage, tá ligado? Que ele abre a... P250 colete, ele dá uma no cara base? Ali é que é outra, velho, com certeza. Não é? Pô? Eu esse... sei qual que é. É o Pickles, não é esse pepino? Ele é pepino e conserva. Mas ele é tipo... Mas ele é fatiado ou é não. A pepinola inteira em conserva? Depende, pode vir o fatiadinho, mas é igual aquilo, porque a galera tá comprando hoje banana descascada. Não precisa, você compra ele em conserva e você fatia, velho. Deixa ele do lado do queijinho. Ó o CZ aí, ó o CZ. Mano, olha. Você não vai levar a pepineta não, velho. Não. Não me choca, bumba, toma! Não, caiu a casa, caiu a casa. Aqui acabou. Não é NT esse Rafa, NT. NT foi, tirou bastante água, né? Nossa senhora, um abaixado e o outro atrás. Cara, a herói que... O Liminha que o diga. O que aconteceu aqui? Olha a nave, segurou legal, Stavin. Segurou legal e quebra, também. E quebra o herói aqui, hein? Quebra! Entrega perfeito. Nossa! É, eu não sei o quanto eles imaginam que vai ter mais dois aí, né? Nossa, ele rasgou o de trás! Ele rasgou que não tinha nada a ver, nem a flash! Respeitou! Nossa, mano, quase assim, pô, foi junto. Que loucura! Acabou. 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 Olha onde tá o Sushi. Meu Deus. É só o beat. Nossa, ele ainda deu a volta. Eu não me escuto, velho. Eu sabia que era heroic, mano. Eu sabia. Heroic. A gente...
A final desse Major é Spirit Chance, velho. Betsy! Eu tenho... Não é pena, não, cara. Eu tenho dó. Microphone muted. Sabe, Mad Lewis. Dó. Microphone activated. Porque o Kerrigan, ele merecia estar numa final de Major. Que isso, Bumba, calma. Que isso, Leleque? Olha aí. Cai. Hit. É só o Kagen. Será um X5. Matou, né? O 11 a 10. Vem, jogo. Era pros caras tá botando, né, mais de meio milhão nesse jogo aqui. Fácil. Fácil. Sim, mano. Shot. Perfeito. Caramba, olha, olha aí. Olha, 3x3. Olha o sushi, mano. Tá quer aí, guarda, ó. Guarda a nave. É guarda, guarda. É isso que eu ia falar. Olha, quer guarda. Nossa, é capaz ainda do refresh vir papando, ó. Nossa, ó, acabou ele, esse jogo. Ó. Cara, tá na mão do refresh entregar. Sushi. Ai. Pimpom. Guarda. Ó lá, ó lá. Ele viu. Isso, Simpom! Ele tremeu. O Kaique tremeu. Nossa senhora. O Cinco já fechou a mira. O Cinco fechou a mira. O Kaique não vai. Ele não vai. Ele não vai. Beleza! Galfites. Oh, beleza! Galfites. Oh, ai, velho, era esse o Simpo aí, mano. Tá aí a magia, mano. Mano, você vê que o homem chega quando tem que chegar, né, velho? É agora, ó. Nossa, mano. Isso que é câmera. Nossa! Essa pegou a arma, já passou pro refresh. Vem smoke. Ai! Nossa, ele vai ser. Nossa, ele vai ser massacrado. Salto! Entrega, vai que entrega tudo! Meu Deus! Tá na mão do Kátia. Que jogo é esse? É Major, é Major. Começou, velho. É isso aí, velho. Viemos pra isso. Nossa, ainda a flash explodiu atrás dele. Nem cegou, o Bumba consegue. Aqui é terceiro mapa. Não é, o Stabo matou o Perfect. Pode ser. Bomb B aí da Heroic. Depende dele, Leleque. Consegue aqui o Leleque. Está frouxo, Kadian. Que isso? Tremeu a mira. Ó, oh, ó. Oh. Nossa, aí. Ó. Oh. Meu Deus, a torcida... Sushi manjou, Sushi manjou. O Sushi manjou a torcida, velho. A C4 ficou o X1, foi sem bomba. Tá na mão do Sushi. Nossa. Vai ser rifado. Com a piores armas, o melhor jogador do mundo com as piores armas do jogo, né? Lá vem, Perfect. Que isso? Que isso? Ele achou da esquerda ainda. Isso é perfeito. Meu Deus, perfeito pra entrar no jogo, né? Não tava tão bem. Que loucura, velho. Oh, ai, meu Deus do céu. Senhora! Que loucura, vai guardar! Dá uma baguncinha gostosa esse jogo. Cara, que jogo gostoso! O Perfecto, cara. Agora era pra ele ter matado um e saiu com três, mano. O Simpo escutou, gostoso. Achou que tinha sido aquela que faz barulho em você e não queima, né? Só dá o fake queimada, ele falou que tá tudo certo. Que isso, velho. Aqui, velho. Tá gostando, BBV?
Opa, Michelão, CS de pura qualidade. Eita, sim, mano. Começou o homem. E começou o homem. Ai, ele quer o show. 1x3. É pra fazer o 10%. Tá aí, ó. Está no clutch. Tá tua pé, eu falei, o Shopping entrou Santa Cruz. Que ensinado, então. Exclamação FanFest aí. Aí, ó. Olha o estudo aí, ó. Microphone activated. Heroic 13, nave 15. A correria mudou o ritmo aí, o time da Heroic, hein? Já colocou o refresh Bocola aí do Bomb B. Tem uma rapaziada que tá ali, né, pelo corredor, querendo chegar também ali por dentro. Ai, o Perfect não podia ter caído aqui, não, velho. Já tem. O Bomb B é da Heroic. Calma que tem o Gold. Gold no Gaulês, ó. Ai! Caiu o loot. Não vai ter dinheiro a nave. Meu Deus. Todo drama aqui é OT. Meu Deus. Curou ali o BO? Vem, não vem? Ó o beat. GG ou AT? O beat tá aí esperando. Vem a HE lá dentro. O beat ainda tá esperando. Consegue aqui. Mais uma, mas caiu 5 e o beat. Era 2x5 rápido, né? Na trade. Acha o 2x3 já o time da Heroic. Fake Plant. O Lelec não abriu. O Staven vai passando. E aí, né? Podiam ter plantado, não plantaram. Tem ainda 29 segundos. Staven tá esperando. Não, acabou. Beleza! Que jogão, mano.